na inauguração do meu grafite. Demorei mais ou menos uns 30 dias pra fazer ele. E foi bem difícil. Contei com a ajuda do Pilar Kuander aqui de Blumenau. Eu que sou um grafiteiro de Curitiba, mas eu resido em Blumenau mais ou menos uns 6, 7 anos. E tô aqui pra fazer só a parte da arte mesmo. Esse grafite teve o apoio do Fundo Municipal de Cultura. E eu tô muito feliz por estar fazendo essa obra, né? Por ter uma diferença gigante. Ver a galera que para de carro pra olhar, uma galera que vem aqui e, porra, diz parabéns. Isso é legal pro grafiteiro, porque Blumenau tá bem difícil de se pintar hoje em dia. Mas a gente está aí para fazer de tudo para a arte continuar. A obra que eu pintei é a obra da Elke Hering e consiste em retratar o que ela realmente foi, né? Porque para mim também foi uma pessoa que teve peso na arte, né? Foi a única pessoa que colocou Blumenau ou Santa Catarina, né? na arte mundial. E ela está aí representada por mim mesmo. O grafite consiste em ser um pouco mais estético, né? Pra tirar um pouco dessa parte de só ter uma ou letra muito pesada ou algo assim do tipo. E eu fiz realmente da forma mais simples possível, um stencil, retratado em cima de um monte de bolinha, né? Nós colocamos aí 10.784 bolinhas pra ter essa parte assim. Agradeço o apoio de todo mundo aí. Agradeço o Vale Skate Move por estar junto com a gente sempre. Sempre fortaleceu o nosso corre, tá ligado? Sempre esteve junto com a gente, sempre valorizou tudo que a gente fez. E a gente valoriza muito, tá ligado? E agradeço todos os skatistas que colaram na parada aí. E a gente é nóis. Valeu aí, Blumenau. Valeu todo mundo que tá aí. É nóis.